4 cães que pode detonar um urso. O último cão pode fazer o urso de boneca. Qual cão te deu mais medo? Comenta aí. Se escolher um velho limão, escreva limão. Mas se escolher sua família, curta o vídeo e deixe um coração nos comentários. Quarto lugar. Dogo argentino. É um cão forte e imponente, criado na Argentina para caçar grandes presas. Terceiro lugar. Cane Corso. Descendente dos antigos cães de guerra romanos, ele é capaz de unir força e equilíbrio em um combate. Segundo lugar. Alabai. Criado para guardar rebanhos contra predadores, ele é forte, corajoso e impõe respeito a qualquer ameaça. Primeiro lugar. Mastim inglês. Esse monstro destruiria um canguru com uma única mordida.